Hoje você vai aprender uma deliciosa carne na panela que fica simplesmente incrível, super molinha, desfia facilmente e desmancha na boca. Eu sou o Alex Granig e bora pra receita. Nós vamos começar colocando um fio de azeite. E deixe esse azeite esquentar por um minutinho. Em seguida, vamos colocar uma xícara de chá de bacon picado. Vamos dar uma leve mexidinha e deixar fritar. O bacon já fritadinho, vamos acrescentar 4 dentes de alho e uma cebola pequena picada. Agora pode mexer bem e deixar dourar. Depois que já deu aquela douradinha, já tá com muito sabor, nós vamos colocar 1 quilo de carne. Eu escolhi paleta bovina, mas pode ser qualquer carne que você quiser. Alcatra, patinho, enfim. Use a imaginação aí e coloque sua carne preferida. Agora com a ajuda de uma espátula, nós vamos mexendo bem para selar essa carne. Pode ir pegando de baixo para cima, vai dando aquele sabor e vai misturando por completo. Vamos colocar também sal a gosto e cuidado com o sal, hein? Não vai colocar muito sal, pelo amor de Deus, para não estragar a nossa carne. Eu coloquei mais ou menos 1 colher de sopa ali para essa quantidade de carne, certo? Mas você pode colocar o tanto que você quiser. E outra coisa que a gente vai colocar agora é um caldo de carne, mas isso é opcional. Se você não gosta, não coloca, não tem problema. Vou juntar aqui também colorau a gosto, que também fica sensacional nessa receita. E um mix de temperos com orégano, pimenta do reino, tempero baiano a gosto também. Agora vamos mexer bem para pegar todo esse sabor na carne. Depois que você mexer bem, coloque meio pimentão amarelo e meio pimentão picado e um sachê de molho de tomate. Vamos dar mais uma mexidinha e acrescentar 1 xícara de chá de água. É o seguinte, pessoal, eu vou colocar aqui a tampa da minha panela, vou fechar e vamos deixar aqui até pegar pressão. Pegou pressão, nós vamos contar 30 minutinhos, aí eu mostro pra vocês qual que é a próxima etapa. E olha só, pessoal, após 30 minutinhos a nossa carne já tá ficando molinha, tá quase no ponto. Neste momento você vai acrescentar 1 quilo de mandioca, macaxeira, aipim, como vocês preferirem chamar, ou se quiser pode ser batatas também, que fica uma delícia. Colocou aqui, vamos deixar pegando pressão novamente e contar mais 10 minutinhos em fogo médio. E olha só, pessoal, esse aqui é o ponto. Quando você vê que a sua mandioca tá molinha, você espetou seu garfo, ela já tá pronta. Se não tiver molinha, você deixa mais uns 5 minutinhos que vai dar tudo certo. Agora, vamos servir essa maravilha! Que lindo que ficou o nosso almoço. Serve muito para um almoço de domingo aí, para reunir a família. Fica simplesmente incrível. Super completo. Eu espero que vocês tenham gostado da receita de hoje. Deixa aquele like aí para ajudar o canal, porque ajuda muito seu amigo Alex. Eu vou ficando por aqui. Um beijo no coração de vocês. Até a próxima receita e tchau, tchau.